aqui estou bem, passando para mais um vídeo aqui no canal da Marzília. Se você chegar aqui, né, seja muito bem-vindo no canal. Se você não me conhece, eu me chamo Marzília e faço vídeo aqui no YouTube, né? Gosto muito de estar apresentando vídeo aqui, pessoal. É, hoje eu queria aqui estar mostrando para vocês já o andamento da área. Mas primeiramente, queria falar aqui para você, se você chegar aí no meu vídeo, deixe o seu like, o seu comentário, a sua inscrição. Se puder me ajudar na playlist para poder minhas horas aumentar, vou ficar muito grata e Deus vai recompensar você. Então, como eu estava dizendo, aí o irmão já deu início do madeiramento, né, gente? Para colocar a cobertura. Né? Aí mostra aí, Nória. Olha que lindo tá ficando, gente. Ó. Agora só falta, acho que cobrir, né, gente? É, falta cobrir agora, eu acho, só, né? E aí, gente, é isso aí. Agora já de tardezinha, vim gravar só mesmo um pouco aqui pra mostrar pra vocês a cobertura, como que tá ficando pra cobrir, né? E no próximo vídeo, se tiver com as teias já, aí eu finalizo esse vídeo. Mas agora vamos descansar aqui um pouquinho, né, Jenny? Tá gostoso demais, tá tão fresquinho. Tá um ventinho maravilhoso. Nossa, uma delícia. Daqui a pouco, pessoal. Então, minha gente, tô aqui, né, bem de boa, ó, comendo a frutinha aqui da chácara, né? Essa banana aqui é da chacrinha da Fátima ali, o mamão é daqui da minha, né, Jenny? Nossa, tá tão docinha. E madurou mais mamão, aí vocês pegou, né? Foi. Porque eu não vim essa semana, gente, senão ia estragar, né? Aí, tava bom pra comer, Jenny? Mas ele tava tão docinho, nossa, na vitamina também. Tava muito bom. Gente, essa banana tá muito doce. Pensa uma bananinha doce, né, Jenny? Nossa, docinha, bem docinha. Boa, né, gente? Olha que tarde maravilhosa. Olha, aqui com a Nora. Tá um vento gostoso. Tá bom, né, Jenny? Nossa. Bom demais, gente. Dá vontade de ficar até, né? Imagina depois tudo prontinho, né, Jenny? Nossa, tudo cobertinho também, né? É. Depois nós volta, meus amigos. Olha, meus amigos, eu fui puxar isso aqui só pra mostrar pra Nora que já tinha cenoura. Olha como é que tá. Ai, que bonita. Mostra aqui, Jenny. Ai, que linda. Vou ver se tem mais. Porque o sol tá matando os cabelinhos. Olha. Dela. Linda, né? Ó. Vamos ver se tem mais. Põe essa aqui. Tem, né? Está grande. Essa aqui. Entendi, meu. Mas eu quebrei ela. Vou ter que pegar um negócio pra puxar. Olha que bonitinha também, aí ó. Nossa, elas morreram, secou, né, gente? Muito calor, né? Nossa. E não tem água, né? Se tivesse água pra elas. É, ela tava maior ainda, né? Tá bem. Maior. Você lembra o tanto que era? Nossa, era bastante. Deixa eu ver se lá tem mais, mas já. Tô perdido aqui no meio. Já tá dando até flor essa, Jana? Ah, já mesmo. Ó. Aí, que bonita, ó. Já até flor. Dá pra você fanhar no arroz. Aquele espinho, pessoal, que eu falei, tá aí. Espinho, Jana? Espetou. Ixi. Peraí, Jana. Tem... Ah, quebrou. Dá pra você guardar pra colocar no arroz. Dá. É, sexta-feira. Deu uma chuvinha. Se tivesse chovido mais, ele tava fácil de tirar. É, mas choveu só muito pouco, né? Uhum. Olha, essa aqui também tá grande, ó. Acho que eu tenho que pegar a enxada. Vou pegar a enxada. Dá tá. Uma pausa aí. Tá. Olha que linda. Olha essa que bonita, pessoal. Olha. Né? E aqui é pequenininha junto. Não tá falando. Tem mais por aqui, tem mais aqui outro, ó. Pulou. Não tá essa que pulou. Aí, ó, tem bastante aí, ó. Essa pequena, tá com... Ué, olha o tamanho da árvore, tá, virou árvore já até, Marzília. É, tá pequenininha. Tá uma grande. Ah, cortou.
Ah, tá grandona. Olha. Tá seco. Se você puxa, não sai inteiro. Tá muito seco. Ó, quebrei também. Vamos ver se eu tiro. Pequena é grande. Grande e pequena. Ó. Tirar assim, estraga, né, Janice? Bom esperar. É, é bom esperar chover. Olha, deu bastante, ó. Dura ainda, tem mais e mais. Aqui, ó, que é umas grandes. Cortei também, pessoal. Ô, Marcia. Mas é porque tá seco, gente. Tá seco demais o chão. E, ó, que duro que ficava respirando assim, a gente arranca, ó, você vê. Arranca elas, mas olha o tanto. Mostra aqui, gente. Olha o tanto. Já tirei, ó. Olha. Olha aí, pessoal, ó. Já dá um... cozido, hein? Um bolo, é, um é verdade. Nossa, um bolsinho é uma delícia. Aí, ó. Olha o tanto, gente. Já olha. Tem mais, mas eu tenho que esperar chover. Fica mais fácil, né, gente, pra arrancar. É. Essa daqui tá grande, arrancar essa. Olha, tá bonita, ó. Vamos mostrar aí. Ó. Aí, ó. Vamos ver se eu arranco ela. Depois vou deixar para arrancar outro dia. Tá estragando muito. Olha que tanto. Olha só, mostra aqui, Jenny. Oh. Olha só, gente. Quando a gente planta de semente, é ruim por isso, ó. Porque, quer dizer, de semente só que tem que plantar mais. Eu não raliei, né, ó. Aí, ó, você tira um monte grande, tem pequena. Dá dó, né, Jenny? Nossa. Ó, aquela ali tá grandinha, ó. Tem outra grande, ó. Ó, ó, mostra aqui bem de pertinho. Olha. Deixa esse mato aqui. Ó, gente, ó. Oi. Nossa, tá um cheiro. Tá, né? Uhum. Pronto, só essas aqui dá, né, gente? Tá bom. Dá, ó. Não sei. Deixa eu pegar aqui. Olha aí, gente. Olha aí, pessoal. Não vou nem aguentar. Não dá nem consegue pegar tudo. Tira uma foto aí pra mim. Ó. Oh. Aí sim, ó. Ficou bonita a foto aí. Aê. Leva lá, pessoal, depois nós volta. Aê. Oi, Jenny. Oi, pessoal, boa tarde. Boa noite, bom dia para quem estiver assistindo o vídeo. Você vai arrancar o mamão aí para levar para as crianças? Para terminar de madurar, né? Vou. Nossa, gente, pensa uma delícia que é esse mamão. É. Chega aí, Tavinho, para falar com o povo que você não tá muito bonzinho, mas tá melhor. Olha aí, pessoal, meu netinho, ó. Tá bem magrinho, ficou bem doentinho, mas agora, né, Jenny? Agora ele vai se arribar, né? Vai. Estamos com uma mamãozinha, né, filho? Você gosta, né? Ele ficou muito doente, gente. Ficou. Bem doente mesmo. Agora, ó, pode ver o rostinho dele aí, emagreceu. Deu certo. Mas ele tá arribando, né, Tavinho? Tá arribando, né, filho? Agora vai pegar. Agora vai pegar o mamão aí. Vamos pegar, Tavinho? Pega aí. Quer ajudar eu? Você consegue arrancar, Tavinho? Arranca. Assim. Torce, vai torcendo. Isso aí, tá vendo? Pega lá e mostra que tá bom. Tá fraco, gente. Ele tá fraco, ele tá doente, tá melhorando. Ai. Limpa aí, mostra aqui pra vó. Mostra, Tavinho. Vem aqui. Fica lá perto da mãe, mostra aí. Aê, ó. Vira o lado que ele tá amarelando pro povo ver. Rapidinho, então. Aí, ó. Mostra aqui, Jenny. Aê, Tavinho. Ó, logo, logo ele madura pra você comer, tá vindo lá na tua casa. Olha aqui. Aê, pessoal, ó. Vira o lado aqui, esse lado que ele tá amarelando. Tá mais amarelinho. Aê, vamos, roda. Roda, roda ao contrário, Jenny. Roda aí, roda aí. Aqui, gente, amarelinha dele aí, ó. Já tá de vez, né, Jenny? Aqui, ó. E o mamão, gente, é assim, vai arrancando e parece que ele vai multiplicando, né, Jenny? Já tá dando de novo, ó. É, tá bastante. Ó, que lindo. Então, gente, hoje já teve colheita de cenoura. Mamão, se você quiser pegar mais, Jenny, ele aí, né, Tavinho? Se quiser pegar mais, tem outro querendo madurar. Vai madurar tudo. Esse aqui, vamos ver, Tavinho, qual que tá caindo? Esse aqui, ó. Esse aqui tá madurando já, ó. Você consegue arrancar o que que eu mando? Ó, esse aqui tá madurando, ó. Ô, Jenny. Esse aqui, ó. De baixo, mas não deixa cair, não. Não deixa cair, não. Ele e o outro tá madurando já. Segura. Aê, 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 aê. Um pro C e um pro Davi. Pronto, aqui, ó, gente. Tá
Esse vai ser esse, o maior, né? Aí, vamos embora. Aí, colheita de mamão. Mostra aqui, Davi. Tá vendo aí, gente, ó. E eles maduram, gente. Você viu aquele que eu arranquei? Nossa, já tá maduro. Rapidinho. Olha aqui, Davi, tá vindo. É, gente, ó, coeu o mamão também. Bora agora pra casa. Isso, meus amigos. Aquela rocinha minha de repolho, olha só, o sol tá tão forte que sobrou esse daqui, ó, vou arrancar ele que dá pra aproveitar, mas vou falar uma coisa pra vocês. Não tá fácil não, hein? Nossa, tá calor, tá quente demais, né? Tá precisando de uma chuva boa. Ah, mas tá bonito, ó. Ah, dá pra limpar ele, né? Usar esse, o pedaço. Queima, não tá estragado. É queimou, né? É, do sol. Deixa eu ver se aquele outro ali tá bom. Aí, pessoal, ó. Colhi uma abóbora, gente, ó. Já tem os legumes da noite, da janta. Aí, bora lá. Olha aí, pessoal, um entardecer, coisa mais linda, olha só. Maravilha de Deus. E a nossa colheita de hoje, né, ó. Cenoura, aqui tem os mamão, o... Fala pra mim, Diana, que eu esqueci o nome. É a abobrinha e o repolho. Isso. Tem hora que dá um branco, né, Nora? Tá. Isso aí, gente, ó. Muito bom. Tá aparecendo novidade aí, Nora? Ah, pessoal, aqui, ó. Tá nascendo limãozinho. Vou mostrar aqui. Olha que bonitinho. Olha aí, gente. A outra safra de limão da Nora. Oh, cadê? Aqui, ó. Ó, cuidado, machucar a mão que tá aí. Aí, gente, ó. Que lindo. E tá cheio de florzinha. Olha o tamanhozinho, gente. Cadê? Ali, outro pequenininho. Oh, mais uma safra. Tá cheio, né, Jenny? Aqui, tá, ó. De florzinha também, ó. Né? As florzinhas pequenininhas aí, gente, ó. Limão tão gostoso. Esse nessa latinha, é bom, hein, né? Gente? Aí, esse já tá grande, né, Diana? As coisas nascem assim, de repente, né? De repente a gente vai ver, já, ó, tá. Que no bonitinho. Pé. Demora, né? Mas quando vem, ó. Gracinha. Aí já. A gente já fica feliz. Já fica contente, né? Agora, né, Nora? Só tá ruim mesmo para os alfaces, né, gente? Alface, ó. Não vai nem plantar também agora, né, Nora? Não, vou plantar não. Tem alguns pezinhos, gente, né? Ó. E aquele novo que ela plantou ali, né, gente? Tem muita coisa, tá vendo? Por causa do calor, né? Não tem. Carpira aqui tudinho, ó. Tudinho. Tô bonito, gente. Esse carpira tudo, mas agora... Mas tá cheio de mato, hein? Agora pra nós tá difícil de plantar, né? Por causa do calor e a água ainda, né? Só quando a água passar mesmo ali, aí a gente volta a plantar mais, né, Jenny? É, aí volta a plantar mais, né? Uhum. Mas por causa do tempo seca, né? É bom esperar um pouquinho. Esperar, né? É. Ô, só, o que você tá fazendo aí? Tô aqui, Jenny, mostra o pessoal, admirando o mamão que nós plantou. Oi, pessoal. O mamão foi plantar pro céu. Foi mesmo. Olha como é que tá bonito. Aqui, Jenny, tá dando abaixo, vovó, é? Te amou. É, Davi? Gostoso? Hã? Manda um beijo aqui pro pessoal, manda. Um abraço, povo. Manda um abraço. Ele tá querendo a banana, né, fi? A banana tá lá, você largou? É? É, banana, tá bom. Já foi esse cacho. Olha aí, gente, eu cortei o mamão, ó, o povo tá aí comendo mamão, ó, tá madurinho. Você já comeu? Come. Você comeu na tua casa? Come de novo. Ah, aqui não tem açúcar, só quando eu vou trazer as coisas, tá? Tá bom, né, Nora? Tá bom, hein? Tá bom, né? Pessoal, como que o mamão tá amarelinho, ó. Vou comer um pedaço. Meu mel. Bom. Até parecendo, sabe o quê? Mel da cana, do açúcar. Tá bom, gente.
né? Até pra fazer beterraba. Vermelhinho, ó. Beterraba? Amarelinho, não sei se é vermelhinho, amarelinho. Sei que tá gostoso, gente. Vamos lá no monte? Vamos no monte, vai orar? Olha o povo aí, gente, ó. É duro? Rapa dura. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam todos bem, que o Senhor tenha abençoado a tua casa, a tua família, né? Do último vídeo até agora. Olha, passando aqui para dar continuidade, né, no vídeo que eu fiz aqui no meio da semana, onde o irmão tinha já colocado o madeiramento da área, né? E hoje ele já cobriu com a teia, gente, já está toda coberta, né? É, agora só falta os retoques aí de reboco, finalizar, né? E aí, gente, vou poder já pousar aqui mais para frente, né? É, tá faltando muito pouco, como eu disse para vocês, não vou colocar piso agora, gente, porque, né, cerâmica. É, eu tenho costume falar piso, né, mas é cerâmica, pessoal. Não vou colocar, não, meus amigos, aqui não, por enquanto, né? Quando Deus dá graça, condições, a gente coloca. Então, vamos aos poucos e Deus vai nos dando vitória. Gente, tá uma gracinha. A minha casinha, para mim, tá uma mansão. Imagina a felicidade que eu tô, o agradecimento que eu tô com Deus por essa vitória. Porque não foi fácil, gente. Você aí que constrói, você aí que tá construindo a sua casa, você sabe que é um passo difícil que você tem que dar. É, muitas das vezes, você não tem condições de fazer tudo aquilo que você queria, mas calma, nós vamos conseguir em nome de Jesus, porque nós temos um pai bom, né? Então é só confiar e Deus vai nos dar a vitória, gente. E tá uma gracinha minha casa, tá parecendo uma casona, gente. É um cômodo, um banheiro e uma área, mas parece que é uma casa enorme, assim, para mim, né? Eu tô muito feliz com essa bênção. Espero que você também se sinta feliz quando passar aqui nesse vídeo. Se inscreva aí no meu canal para me ajudar. Deixe o seu like, o seu comentário. Gente, e bora para frente, né? Que Deus vai nos abençoar grandemente os nossos sonhos, nossos projetos. Está tudo nas mãos de Deus. Saiba aí que se você tem um projeto, um sonho, primeiro passou pelo coração de Deus para depois chegar no nosso. E Ele vai te abençoar. Então, já mostrei para vocês no começo, né? Eu vim aqui semana passada, como eu disse, mostrei para vocês tudo aí, o que o irmão tinha feito, né? Colocado já todos os madeiramentos, gravei com a minha nora, com os meus netos, meu filho. Agora eu vou terminar, gente, esse vídeo com a área já coberta, vou mostrar certinho depois para vocês, tá bom? Até mais um pouquinho já e eu volto.
Bom dia, boa tarde pessoal do Outubro, tudo bom? Então, nós estamos aqui na chacrinha, como a Marília mostrou a casinha ali, está uma benção. Né? 52 metros de construção, parece que é pequena e é grande ao mesmo tempo, porque o quarto é 5x4, o banheiro 2,5x1,5 e a área eu fiz 6 metros por 4, 6,5 metros por 4, uma arona bem para todo mundo ficar à vontade, as crianças, né? Eu estou falando para ela que se chover, eu vou mudar aquela, vou arrancar aquela, acabar com aquela horta do fundo. Vamos fazer uma hortinha aqui, né, Marzila? É. Uma hortinha pequenininha só para nós mesmo aqui. Uma verdurinha para nós, alguma coisa. Aqui, pessoal. Aqui, não. Aqui, gente, ó. Mostra isso aí. O pé de coqueiro aqui, mas não vai sair daqui, né? Vai pegar a horta daqui mais ou menos, ó. Vou arrancar aquele pé ali, ó, de andu, vou pedir a caçamba. Vou fazer uma horta aqui cercadinha aqui, pequenininha, para não sofrer muito. Lá pro fundo, pessoal, eu vou plantar. Vou ver se eu compro mais uns 10 pés de fruta, plantar bastante fruta. E alguma mandioca lá, entendeu? Porque. Você dá uma carpidinha e não precisa sofrer muito. Porque a horta é bom, mas a horta sofre muito. Cansa, né, Zé? Cansa muito. E quem cuida de horta sabe que cansa aí, meus amigos. Sofrimento e... Mas eu vou plantar um alfacinho, uma cebolinha, uma salsinha aqui pra nós. Sempre tem alguma coisinha, né? Aí quando nascer um pé de tomatinho, vai ter um pé de tomatinho. E aqui, pessoal, ó, daqui pra frente ali, eu tô falando pra Marzinha, vou deixar um espaço ali pra fazer 2 cômodos e uma área. E aqui eu vou plantar pé de coqueiro. É, palmeira, plantar as coisas aqui para ficar bonito aqui também, entendeu? Eu quero bastante coisa que fica bonita aqui, que não dá muito trabalho para carpir, ficar guando direto, né? Que é pé de, ó, tem um pé de manga ali, né, Marzila? Tem um pé de manga. Aqui já tem um pé de limão, ali eu vou plantar mais, sei lá, lá tem um pé de coqueiro, ali eu vou plantar mais um negócio que não dá tanto trabalho. Lá mais o coqueiro, gente? É, esse espaço aqui, eu quero isso aqui, mas é para lazer, entendeu? Tem lá um pé de fruta, uma mandioquinha, um mamão. É isso aí, eu hortinho pra não sofrer muito. Porque aí tendo coisa aqui grande lá, você passa um veneno e precisa ficar carpindo. No mato, né, Zé? Não nas coisas de comer, no mato, né? É, no mato, não, porque lá vai ser, não vai ter. Lá vai ser só. Lá é coisa grande, vai ser, né, Zé? É, então não tem a. Os pés de fruta vão ficar lá em cima, não afeta, o veneno não afeta, mas agora até o mato. Agora na horta não, na hortinha aqui não vai passar. É adubo natural das vacas. E daqui pra lá eu vou largar um espaço ali já pra fazer e vou plantar as coisas ficar bonitinho, gramado. Se Deus quiser, em nome de Jesus. É, dá uma ajeitada no terreno. Isso aí, Zé. É isso aí, Marzinha. Então vou mostrar pra vocês o que falta aqui ainda por mão terminar de fazer, né, gente? Ó, essa parede aqui já tinha rebocado, né? Ele tem que rebocar essa aqui da área, ó. Né? Aí. Tem bastante coisinha ainda para ele fazer aqui, ó. Tem o reboque daquela dali. Agora eu vou mostrar o telhado para vocês, gente, ó. Como que ficou. Vendo? Já coberto, não chove mais aqui dentro, né? Tá glória. Aí tem também o reboco dessa parte aqui, né, gente? Ó, que vai ficar escuro, porque o celular vai ficar escuro. Aí não. Aí isso aí, mas dá para ver. Aí, gente, ó. Tem reboquinho tudo isso aí, né? E os de lá de fora, gente, pra terminar. Aí, como eu disse pra vocês, a gente não vai colocar piso, cerâmica, deixa eu me consertar de novo, cerâmica, né, gente? A gente vai colocar mesmo só mais pra frente e vai lavar quando terminar isso aqui e pôr, caçar o que nós vai pôr aqui dentro, né? Pra nós poder ficar à vontade. Em nome de Jesus, Deus Todo-Poderoso nos deu essa graça. É por ele, né, que a gente consegue qualquer vitória, né, gente? Aqui fora também tem mais reboco, né, por mão rebocar, ó, nesse pedaço ali. E vai dar tudo certo, porque Deus é bom e tá conosco, né, gente? É ele que nos dá graça, que dá saúde para trabalhar, para conquistar, porque de nós mesmos não possamos nada, né? E tá gostoso aqui hoje, fresquinho. Olha aí. Esperando que Maria de Fátima que ia vir. E assim tá, gente. Eu vou ver se eu consigo. Vou ali na horta, gente. Ó, mostrar pra vocês que cada dia tá ficando mais bonito meu pé de seringuela, gente. Ó, graças a Deus, a formiga não tá mais comendo ele. Ele tá se formando, né? Vai ficar muito bonito aqui em frente da casa, né? Que aqui é o fundo da casa, mas ele... lá é a frente, né? E aqui é o fundo que vai pra horta, né, gente? Que não vai ser horta. Tô mais tarde, bem na hora de ir embora. Eu vou ver se eu consigo levar uma cebola de cabeça, gente. Vou ver se já tá boa, né?
Porque lá em casa eu tô quase sem. Vamos ver se dá. Se vai dar. Olha aqui, gente. Vou ser obrigada a levar mamão de novo. Olha só. Tiramos aquele dia, né? Canório, neto. Olha aí, já tem mamão maduro de novo. Toda vez que eu venho, eu tenho que mostrar, né, gente? Porque tem, ó. Olha aí. Vou mostrar pra vocês que tem mamão maduro. Isso aí tá ali, ó. Já quase cheio, Zé. Pediu pra mim, né? Seu colega? É. Não, o Zé tá catando tomatinho, gente, pra levar pro amigo dele lá no serviço, né, Zé? Ele vai buscar lá em casa. Mostra aí, já tá... Ah, você vai buscar em casa? Vai. Já tá quase cheio. Esse caneco meu, gente, é de um jogo de panela que eu tinha, ele é mais de 2 litros. Tá quase cheio, ó. Liga. É, pô, vê aqui. Aí, gente, ó. Cheio, cheio. É, vale, pediu pra mim, né? Quando tivesse, eu colhei um pouquinho pra ele. É. Eu vou ali passar metiolate no meu dedo, gente. Hoje eu fui ralar cenoura, aquela cenoura que eu peguei passada. Não, semana passada não. É, passada porque hoje é sábado. O dia que eu vim mostrar pra vocês ali que o irmão tinha cobrido, colocado os madeiramentos. Aí eu levei a cenoura, hoje eu fui fazer a cenoura, né? No almoço. E eu machuquei. Aí, gente, tava falando pra vocês, né? Que eu machuquei o dedo ralando no ralinho. E esse remédio aqui é muito bom, gente, ó. Você arranca assim, ó. É metiolate o nome dele, né? Eu não sei se é aquele metiolate. Você arranca assim, ó. Aí essa aguinha que sai aqui, ó. É muito boa pro machucado. Eu vou passar aqui no meu machucadinho do dedo. Olha, gente, como eu tô trabalhando, não tô podendo vir todo dia, né? E aí não tem água também todo dia. Eu cheguei e tava tendo água, agora já acabou. Aí, ó, meus pezinhos de... Meu Deus, esqueci o nome disso aqui. Morango, gente. Gente, some. Quando você tá gravando, a palavra some da mente da gente. Não sei por quê. Mas é... Meus pezinhos de morango, que eu catava sempre morango aqui, ó. Com esse sol também acabou. Mas eu tô desconfiada, gente, que não foi o sol que matou também, não. Porque aqui tá... Eles estão vivos, ó. Os pezinhos de moranguinho, ó. Tá até dando florzinha aí, ó. Ó. Né? Aqui os pintinhos uma vez comeu ele, né? E ele não ribou tanto, mas o sol não matou eles. Não entendi. Meus amigos e minhas amigas, eu tô aqui. Na cebola, eu vou ver se ela está boa, se tem alguma boa para me levar. Vou começar por essa daqui para ver. Ela não está muito boa não, porque cortou muita água. Ó, pequenininhas aí, ó. Mas já dá para levar, né? Não, mas de repente as outras estão mais grandes. Eu vou levar aqui. Já dá para usar, gente, ó. Esse outro maior. Esse está maior. Tá maior, ó. Mostra aqui. Olha essa aqui, gente. Tá maiorzinha. Faltou muita água nelas. Mas já tá boa. Chega aqui de perto pra ver, ó. Aí, gente. É, já dá pra usar. Cebola tá caro. Tá caro. Tem que deixar secar? Não. Não sei. Acho que não, né? Já tá seca, né? Eu cortei muito, pessoal. Não vou pegar muito, não. Vou pegar só... Algumas que eu vi que tá mais grandes aí. Tem umas 4 só, tá bom. É essa daqui, ó. De repente chove aí, elas crescem elas mais. Elas crescem mais, né? Ó. É. Igual aquela cebolinha, pessoal. Olha aqui, ó. Do mercado, pequenininho. Essa pequenininha, mas dá pra usar, ó. Que bonitinho. Aí, dá pra fazer um almoço. Dá. Muita essa. Essa aqui tá grande, ó. Aí, ó. Ó, oh, essa aí tá bonita. Tá bonita, gente. Ó, deixa eu arrumar ela aqui pro povo ver. Olha isso. Da outra vez eu colhi cebola maior, né, Zaia? Colheu. Porque tinha mais água, gente. Agora dessa vez que eu plantei, as águas foi pouca. Agora mas, vai cortar agora. Olha essa, tá bonita demais, ó. Agora só, encanou gente. A água ali, logo lá vai ter água encanada, né, Zé? Compramos os relógios já. É verdade, comprou os relógios, cavalete, tudo. Semana que vem provavelmente já vai estar pronta a água. Já mais essa daqui que tá grande. Tá grande não, tá maior, né? Maior sim, modo de dizer. Não tão grande, ó. Tá bom, já arrancou, já dá pra. Tá boa, aquela já dá pra uma semana. Se chover mais aí, elas crescem. Deixa eu mostrar pra você. Fica até 5 cebolas. Vou
tudo. Tá bom, já recompensa, ó. Já dá uma... Olha aí, pessoal, 5 cebolas, ó. Aí, já dá, pra... né? Já dá pra fazer lá. Semana já, hein? Semana, ó. Cebolinha. Semana é bem, arranca mais 5. Tá o mamão, vem aqui. É isso aí, pessoal, ó. Tá tudo sequinho. Ai, você vê o... Mesmo que a seca, ó, secou e brotou o... O alface. Então vai estar, tá, ó, o tempo. O tempo parece que tá querendo chover. Tomara a Deus que chova. Se chover, pessoal, vai ficar bom. Você vai arrancar o mamão agora, né, Marzil? Essas aqui tem a cebolinha da mesma idade, mas... Vou levar ele, mas aí, ó. Vai levar, né? Fazer uma vitamina. É. Mais um mamão. Cortei o outro. Deixa eu mostrar. Tô igual tá vindo, gente. Derrubando mamão. Tô fraca. Olha só, mostra aqui. Que bonito que ele vai tá. Vai parte. Tá bonito, gente, ó. Né? E eu cortei esse aqui, Zaya. Será que vai ter perigo, ó? Não, tem não. Deixa eu mostrar pra vocês. Problema não. Ó, leite. Eu vi lá, mas não tem problema não. Não tem problema não. Deixa eu mostrar pro povo. Nossos amigos inscritos. Então, gente, vou levar mais mamão e cebola. 5 cebola e mamão, que eu não vou precisar comprar mamão para fazer vitamina. Chover bastante, que não vai fazer uma mudança aqui, né? Se der uma chuva boa aqui, aí dá para plantar mandioca aqui, né, Zaya? É. Dá para fazer algum canteirinho pequenininho. Aí, pessoal, tempo de chuva. Se chover, né, vai mudar tudo isso aqui, arrancar tudo, essas couves, arrancar cebolinha. Aqui eu vou plantar mandioca. E vou levar lá pra frente a hortinha. Olha só, gente. Um pouquinho de coisa que a gente corre, né? Já nos ajuda, né? Meus amigos. É aquele repolho lá, não dá pra arrancar, não? Arranquei aquele dia, você viu que eu fiz ontem? Deixa eu ver. Isso aí, pessoal. Nossa, amoras, aí vamos arrancar antes que o bicho come? É bom, cenoura não, essa é beterraba, beterraba, né? Beterraba, gente. Vamos arrancar a beterraba também, gente. A última, ó. É. Olha que bonita que tá, aí. Levar já porque, ó, que bonito. Beterraba é um trem que não dá muito trabalho, dá pra nós comprar, fazer um canteirinho de beterraba ali. É bom, né? Comprar mesmo umas 30 mudas. Uhum. Entendeu? E é carinha a beterraba. Pensa umas bichinhas doces, gente. Essas beterrabinhas aqui. Boa mesmo. É, já acaba o canteiro, porque aí quando mudar aí. Finalizei as beterrabas. Gente, eu colhi beterraba aqui, hein? Um canteirinho pequeno, né, Zaya? Ixi, faz tempo que não compra beterraba, né? Ai, olha só, gente, que belezura, ó. Agora vai ficar uma semana sem poder comprar beterraba, porque vai ter. Uhum. E eu tenho cenoura ali também, mas a cenoura vai esperar chover pra mim catar elas aí, porque, ó. Deixa eu mostrar pro pessoal. Aí, pessoal. Aqui na minha bacia, ó, tem cenoura, ó. Cebola, ó. Cebola. Beterraba e mamão. Olha aí. Coisa boa, né, gente? É poder plantar e colher aquilo que você plantou. Você queria ver se tem... Ah, não, mas não. Acho que não tem mais não, não, né? Não, não. Tem um ali pequenininho, quer ver? Vamos ver. Não recompensa, não. Não recompensa, né? Ei, tá muito seco, acho. Tá muito tempo que não chove aqui, mas pessoal. Tirar. Tá dando uma chuvinha, mas muito pouquinha. Mostra aqui. É, tira, pelo menos dá pra fazer uma vez. Você viu onde que gostou que tava? Gente, o sol acabou com... Como é que fala, gente? Gente, me dá um esquecimento tão grande. Pô, fácil. É, não, esse aqui é repolho. Repolho. Ó, eu vou arrancar, gente, pra, porque quando eu voltar aqui, com certeza vai estar estragado por causa desse sol. Olha o tamanhozinho. Aí eu lavo lá em casa, dá, pra mim usar aí é suficiente. Tá sujo, viu, gente? Porque eu tô com a mão suja. Aí, deixa eu ver o outro aqui também. Vou arrancar ele também, né, velho? É. Já leva, se ele tiver bom. Deixar aqui, né? Só para estragar. O povo ontem comeu. Foi uma benção com ele, você vê? Nossa, casca preta, tá bom. É bom? São coisas poucas, gente. São coisas que você não precisa ir no mercado comprar, né? Estiver chovendo, Zaya. Aí a recompensa era maior ainda, porque, ó, depois eu lavo, tá sujo, gente. Ele estava bonito, ficou feio, mas aí de repente, né? É, mas vou mostrar aqui, pessoal, aqui, mas ele, o pé de colorau, o teu, eu tô achando bonito. Colorau,
Aí, bonito. Pessoal, colorau como tá ficando bonito, ó. Colorau, cebolinha da Marzila ali, ó. Tá ficando pequenininho. Aí você vê, pessoal, ó. Sem água, seca tudo. Seca. Aí, gente, minha bacia de legumes. Dona Marzila ali, ó. Legumes. Aqui é só legumes, né? É, mas aqui, se Deus quiser, lá vai estar tá tudo verdinho. Chover, aí não é planta mais. Até os mamãozinhos tá sentindo, Marzila. Tá tudo sentindo, ficando seco, né? Muita seca, deixa três meses. Outro... Essa chuvinha que tá dando aí, pessoal, ultimamente, do Malemar só dá pra apagar a poeira. Mas outro dia já tá um poeirão danado. Tá. Tem que chover mesmo uns dois dias, umas duas noites sem parar. Verdade. Pra molhar bem a terra. Você também tem uns aí, ó. Vamos ver se tá bom. Se tiver, já leva. Se tiver, dá pra dar pouco. É que esse sol é que dá fogão na folha, né? Não vai estar bom não, velho. Dá pra dar por pouco, né? Mas não vou lá. Olha, porque não tá bom. Porque nasceu um monte. Viu? Um monte dele, ó. Não dá não. Parece que tá parecendo brócolis. Aí, gente. Vamos embora pra casa agora. Satisfeito com minha casinha quase pronta. Louvando a Deus pelas bênçãos que Deus nos deu. Que você passar aqui no meu vídeo, você tenha uma semana abençoada por Deus. Que o Senhor Jesus derrama chuvas de bênçãos na sua casa, na sua vida. E quero agradecer de coração todos aqueles que estão aí comigo desde o começo, do primeiro vídeo, tá até hoje. E você que está chegando, Deus abençoe grandemente. Se você gostar do conteúdo, do vídeo que eu te apresentei, né? Seja bem-vindo e... deixa seu like, seu comentário, como eu disse no começo do vídeo. E se inscreva no meu canal para me ajudar, pessoal. Fica todos com Deus, um grande abraço. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E eu creio que Ele quer, em nome de Jesus. Amém? Tchau, pessoal. Bom final de semana para todos vocês aí. Tchau, com Deus. Pegou tudo?